Agora a nossa equipe vai mostrar aí uma denúncia feita pela comunidade. A comunidade rural de Navegantes recebeu uma ambulância novinha do governo do estado que custa R$ 150 mil. Mas... Até aí maravilha, né? Exato, seria maravilha, bom estar em uso com a comunidade, coisa né? Coisa linda. É. Pois é, só que... A intenção era garantir agilidade em atendimentos de urgência, assim o veículo ia levar os pacientes dos bairros afastados para o hospital da cidade, o que reduziria pela metade o tempo de atendimento, né, em situações como essa. A questão é que a ambulância foi entregue, mas nunca atendeu ninguém, segundo a comunidade. Afinal, onde é que foi parar essa ambulância, hein? Hoje a nossa equipe veio até o interior de Navegantes. A gente está a cerca de 20 quilômetros do centro da cidade e a 20 quilômetros do hospital aqui de Navegantes. O que a comunidade tanto reclamava, tanto pedia, era o quê? Que a unidade de saúde aqui dessa localidade tivesse uma ambulância para poder ajudar os moradores em alguma necessidade, alguma emergência. Uma notícia em maio revelou o seguinte, olha, foi realizado na sexta-feira, no bairro Escalvados, onde a gente está aqui agora, a entrega de uma ambulância avaliada em R$ 150 mil para atender os moradores aqui da localidade onde a gente está. Porque se a ambulância foi entregue, por que vocês estão reclamando? É essa a reclamação de vocês hoje? É, a reclamação é o seguinte, tem a ambulância, né? Ela não para no local, a gente na verdade não sabe onde ela fica, a localização dela, né? Mas aqui diz, né, ó, trata-se de um pedido antigo que a ambulância vai ficar disponível para o interior. Tá disponível? Até o presente momento. Agora a gente está bem em frente à unidade básica de saúde Escalvados, onde aconteceu a entrega dessa ambulância aqui para a comunidade. Tá aqui comigo o Elcio, que também é morador. E Elcio, é aqui mesmo que foi entregue a ambulância, a gente olhando assim, a gente não enxerga onde é que está a ambulância e vocês também não conseguem ver e nem usar, né? Não, realmente, essa ambulância só teve aqui no dia 19 de maio, uma sexta-feira com chuva, foi feita a entrega dela aqui e era para atender a comunidade do interior, mas só o dia da entrega mesmo, nunca mais foi isso. Fábio, vamos ver se a gente consegue uma resposta lá? Ver se a gente consegue entender onde é que está, de fato, a ambulância. Porque até agora a gente não encontrou ela por aqui, não. Tem uma ambulância que fica aqui no posto de saúde ou na região? Olha, nós temos uma ambulância, mas não fica aqui no interior. Fica lá no nosso posto, fica lá no outro posto, no Porto do Escalvado. E a gente está aqui, ó, em frente à Unidade Básica de Saúde Porto Escalvado. A gente não viu nenhuma ambulância por aqui. Tem ambulância por aqui? Tem, amor, aham. Onde é que ela está? Ele acabou de sair daqui, faz uns 10 minutinhos. 10 minutinhos. Então ela fica no interior para atender a comunidade do interior, né? Sim, do interior. Tá. É, e ela saiu para atendimento. Agora sim. E onde ela fica normalmente quando ela está por aqui? Normalmente ela fica estacionada. Aqui na frente. A gente continua atrás da ambulância. Elas falaram que a ambulância está em atendimento. Vamos ver se é isso de fato que está acontecendo. Antes da gente sair aqui de perto da Unidade Básica de Saúde Porto Escalvado, a gente vai resolver aí, a gente resolveu, melhor dizendo, conversar com a comunidade. Não, aqui não tem esse tipo de ambulância que faz atendimento aqui no interior. Quando precisa, vem da cidade e daí demora para chegar. Tu viu a ambulância por aqui agora há pouco? Não vi ambulância, nenhuma. A gente veio parar no centro de Navegantes, isso porque a gente viu essa ambulância aqui, ó, bem parecida com a ambulância que a comunidade ganhou do governo do estado para ficar no interior. E ela está parada em frente à Secretaria de Obras. E olha lá quem que a gente encontra, a ambulância da comunidade parada lá, olha a placa. 6456, é isso, Fábio? É a placa, é o veículo que a gente estava atrás. Essa ambulância está parada, está empoeirada e dentro dela não tem nenhum equipamento, viu, para atendimento. Sendo que a atendente lá do bairro disse que ela saiu para atendimento há 10 minutos. Dá tempo, será, de tirar todos os equipamentos da ambulância? A gente vai atrás dessa resposta. O que a Secretaria de Saúde diz sobre essa situação aí? Em nota, a Secretaria de Saúde de Navegantes esclareceu que a comunidade do interior do município tem transporte à disposição para aquela localidade e que o que aconteceu foi a substituição do veículo por um menor. Ainda de acordo com a Prefeitura, a mudança se deve ao maior fluxo de atendimento no centro e bairros vizinhos, exigindo um carro maior. Na nota, a Secretaria reitera que a ambulância permanece à disposição da comunidade do interior das 7 às 10 da noite no pátio da Unidade Básica de Escalvados, aquela onde o Jonas esteve, e que depois desse horário fica na unidade do Porto Escalvados, onde o Jonas também esteve em regime de plantão.
Se não estiver nesses locais, é que ela estava prestando atendimento em um outro local do município, Graciliano. Olha, primeiro que eu acho que ambulância, e se tratar como carro, e aí a necessidade não obrigaria uma ambulância, sim, um carro menor, já não se trata mais de ambulância, é um carro apenas para transporte. E quando é uma comunidade longe, né, que precisa de um atendimento rápido, deslocar de uma localidade para ir até esse outro local para poder dar atendimento, meu amigo, a família, os amigos já resolveram tudo. E muitas vezes de um procedimento que não é adequado. Por quê? Porque falta a estrutura necessária, falta uma ambulância. E é assim que vive a nossa saúde, né? Seja do Estado, seja do município, seja na esfera federal, as coisas têm que acontecer como devem e não a meia boca.